Racers! Bom, para comemorar a aposentadoria do nosso glorioso Felipe Massa, o único campeão mundial de Fórmula 1 por 400 metros, a gente fez uma parceria com a Williams F1 GP. A Williams F1 tem uma linha de cuidado para o carro, tá? E tem uma série de produtos que são bem bacanas e que a gente veio mostrar para vocês. A linha da Williams F1, ela tem os aditivos de combustível, que tem o Total Flex e o de gasolina. Ele tem o Limpa Carter, que é aquele flush, mas aquele flush não o corretivo, que tira toda a sujeira do cárter para o motor que está muito sujo. É um flush que ele é para ser utilizado entre as trocas de óleo, entendeu? Para não deixar que aquele óleo carbonizado vá fazendo uma crosta no motor. Ele é um flush preventivo para ser utilizado no carro. Ele tem os aditivos de radiador pronto uso. Esse daqui é de verdade mesmo, tá? Ele não é aquele aditivo de água com suquinho Tang, tá? Bom, e tem a linha também de limpeza, que vai desde o cheirinho pra você manter teu carro ali cheirosinho, bacana, tá? Silicone gel, os renovadores, tem renovador de pneu, aquele pretinho pra você ficar com o pneu brilhante, renovador de painel para dar aquele brilho no teu painel, e o renovador de pneu gel, que ele tem uma durabilidade maior ali do que o pretinho tradicional. Além disso, tem os limpadores, limpo estofado para limpar aquele banco manchado, aquele teto do teu carro, multilimpador que limpa motor, roda e desengraxa todo esse tipo de superfície, limpa vidro para manter o vidro ali limpinho, sem marca de dedo, o lava seco, pra você dar aquele tapa no teu carro lá em casa, sem fazer molhadeira na garagem do prédio e economizando água. E a cera Quick Shine, que é aquela cera que não tem abrasivo, que você aplica no carro limpo e ela traz um brilho rápido, instantâneo, fácil de você aplicar. Toda essa linha da Williams está com um preço super especial na Metal Horse e a gente vai fazer uma promoção. Para todos que utilizarem esse cupom aqui que você está vendo embaixo no vídeo, vai ter 20% de desconto nessa linha da Williams. É uma super promoção que essa parceria da Metal Horse com a Williams trouxe para vocês. Beleza, racers? Bom, para falar com a gente, é só mandar e-mail para contato@metalhorse.com.br ou acessar o site www.metalhorse.com.br. Valeu! Fala, racers! Hoje o recado é para você, racer profissional. Você que tem a tua loja de performance ou a tua oficina de performance e você quer revender os produtos da Metal Horse.